Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional. Eu sou o Malman, comigo tenho o Kiko, o Ricolas e o Fubrocas. Olá. Boas noites. Olá, olá. Estão boas, meus caros? Preparados para falar de criptomoedas e outras coisas? De outros assuntos. De outras atividades. Especialmente de outras coisas. Pá, temos que agradecer ao nosso Deus, o Alex, que nos ouve todas as semanas. Pelo menos temos um ouvinte fidedigno, não falha uma semana. Um é garantido. A gente vai pagar-lhe pelo nos ouvir, portanto. E ele esteve a poupar os ouvidos aos nossos ouvintes quando nós lhe pedimos para ele pôr 40 decibéis do Itbit. Ele só mandou uma mensagem a dizer: opá, os gajos vão ficar surdos, não vão meter nada disso. Portanto, foram poupados a ouvir 40 decibéis. Pelo visto, parece muito. Concordo. E então, e cenas? O que é que têm feito, meus caros? Alguma coisa cripto relacionada? Pode do trabalho? Trabalho é sempre cripto relacionado. Tentado a receber brute force de logins. Então. Não sei se. Pá, o local Monero, tenho lá uns anúncios, caso queiram comprar Monero, podem ir ao local Monero. E pelos bichos, anda alguém a ver os utilizadores e a tentar fazer login ou calhas nas contas que existem, para ver se entram em alguma. Safados. Por acaso sei, porque aquilo vai dando notificações quando há um login falhado. Isto é só um lembrete, que é para vocês não se esquecerem de ativar o 2FA, porque por muito fraca que a vossa password seja, pode sempre calhar, muito fraca ou muito forte, pode sempre calhar numa base de dados qualquer, se não usarem um gestor de passwords. Sim, ou podem fazer brute force. Ou podem fazer brute force. Se não for forte o suficiente, não é? Uhum. E se o sistema não tiver timeouts e aquelas merdas, vai mais demorar para sempre. Sim, é? Há sistemas que... Há sistemas que ao final de umas falhas começa a adicionar tempo para a próxima tentativa. Eles já devem ter tratado disso, que eu estava-me a queixar-me, isto já foi a semana passada. Entretanto, deixei de receber notificações de brute force. Mas tem 2FA, o local maneiro? Tem. Yeah. E eu, como um cripto entusiasta, tenho sempre o 2FA ativo, porque parecendo que não, já me lixaram. Sim, e nem sabias que estavam a tentar, não é? Pois, podiam não saber, podiam dar com a minha password. Por falar em 2FA, também houve um utilizador do Reddit português que deixou uma mensagem de um Zero Day que existe numa extensão do Google Chrome, onde pelos vistos já que estão a meter código para alterar os vossos endereços de Bitcoin. Ele reportou que... ao fazer um envio de cripto da Binance para uma carteira externa, que a carteira dele foi alterada quando ele carregou a enviar. Ele só percebeu quando lhe faltaram os 800 euros na conta. Too late. Portanto, se usarem Google Chrome, tenham em atenção. Qual é a extensão? Epá, eu posso deixar depois isto na descrição. Não, era só curiosidade. Sim. Tenho aqui a descrição de tudo o que é que aconteceu, mas não tenho o nome da extensão. Ele diz que reportou à Google com a extensão em questão e fez uma espécie de relatório. Ele diz que por acaso trabalha na área de segurança informática e que os gajos chutaram para o lado. Não se deram ao trabalho de... Ignoraram, sim. Mais um aqui a queixar-se. Ainda por cima com criptomoedas, esse câmara. Ou foi para um daqueles e-mails em que quem leu o e-mail não sabia bem o que é que estava a ler. Não está nem aí, né? Opa, ele explicou que a extensão em causa, o Trojan, entra na extensão e altera a extensão em si. E a própria extensão depois é que passa a ser o vírus, que é giro. Uma das sugestões que ele deu foi criar um checksum para as extensões para ter certeza que a integridade está ok. Mas pronto. Sim, mas é preciso ter sempre cuidado com as extensões. Há pessoal que fala qualquer coisa, tem pensado duas vezes. Epa, e pensando bem, eu por exemplo, quando envio cripto de... O Kraken faz-te adicionar o endereço e depois é que tens que usar o endereço. A Binance acho que escolhes o endereço quando envias. Vocês confirmam? Eu nunca usei Binance, não sei. Explica lá. Na Kraken, seja, tu na Binance... o endereço novo... E tens de confirmar no e-mail aquele endereço. E tens uma lista de endereços. Yeah.
confirmados. Ah, bem, se tu podes assinar o endereço na altura que é para enviar. Sim. Digitar. E depois pede o teu FA para enviar. Exatamente. E se calhar ainda te mandam um e-mail para tu confirmares no e-mail. Certo. Mas não manda, não é a confirmar o endereço, é simplesmente a confirmar o envio. Ok. Pronto, aí é mais sujeitivo a falhas. Ou seja, colocar o endereço na altura. Como nós estamos habituados a usar cripto, vá. Não, tu, mesmo que ele te pedisse confirmar o endereço, tu à partida tinhas sido tu a fazer copy-paste, e quer dizer, confiavas, não é? Só se de repente recebesse esse e-mail e não estavas a fazer isso. Eu queria só chegar à conclusão que eu sou uma das possíveis vítimas se uma vez apanhar isto. Acho que não vou confirmar 30 vezes. Aliás, dependendo da quantidade, como é evidente, mas a partir do momento de qual o endereço e que confirma as 4 últimas letras do endereço, costumo fazer enviar. Sim. Me penso duas vezes. A partir daí. Sim, exato. Sim. Portanto, sim, isto é um bocadinho. Talvez as 4 últimas, não vês as 4 primeiras também? Também costumo ver as 4 primeiras. Era só para confirmar. O início e o fim. acho que é standard. Mas pronto, também fica a dica, pá, não usem Chrome. Usem Firefox. Não é que o Firefox esteja... Seja, mas há menos vírus porque é como o Windows. É menos usado. É menos usado. Há mais vírus para o Windows só porque há mais potencial de utilizadores. Certo. É isso. Ok, meus caros, vocês conhecem uma coisa que é os precursores do fracasso? Ou, peraí, isto foi traduzido, não é evidente. Harbingers of Failure. Harbingers. Não. Não sabem o que é? Não. É um tipo de pessoas, isto foi feito por um estudo no MIT, e chegaram à conclusão que existe um tipo de pessoas que estão mais suscetíveis a comprar coisas que vão falhar. Ou seja, estas pessoas são aquelas pessoas que vão comprar batata frita com sabor a limonada, Oreos com sabor a melancia ou Pepsi Cristal, que não sabia o que era, mas fui ver. Era uma Pepsi transparente. Inevitavelmente estas coisas falham. Chegaram à conclusão que quando 50% destas pessoas compram um produto, ele tem cerca de 30% de hipóteses de falhar. E se estas pessoas comprarem o mesmo produto 3 vezes... A percentagem de falhar passa para 56%. Sim. Ou seja, são pessoas que levam mesmo o azar para as coisas. Portanto, é o tipo de pessoas que vocês não querem comprar os vossos produtos. E eu fiquei a olhar para isto, a olhar para o artigo e a pensar que este tipo de pessoas também existem em cripto. Vocês conhecem os precursores do fracasso em cripto, possivelmente. Aquele pessoal que compra sempre os projetos todos que estão para falhar. Já comprei alguns. Não, eu estava a pensar ao contrário, era nós precisávamos de pegar nesse grupo e pedir-lhes para comprar a cripto, que era para ver o que é que eles compravam. Porque sabemos que eles iam falhar. Era um estudo. A questão é que eu conheço muito pessoal desse que. Ou seja. Diz-lhes que conheces... assim: olha, compra cripto e depois passado. O que é que vais comprar? Não, passado um mês, o que é que compraste? E depois vendes. Eles compraram. E depois falamos com o Ricos e o Ricos shorta. Sinal dos shorts. Yes. Já agora, Kiko, que moedas é que achas que este tipo de pessoas estão mais propensas a comprar? Afá, não sei. O que é que te vem à mente? Devem ser tipo Cardanos e BitConnect. BitConnect, eu acho que sim, acho que estaria na lista. Não, o que é que achas que for diz-me uma coin que com uma destas pessoas comprasse. E eu, talvez. Já não lembrava de Ios. Não? Tipo, não. Ele chegou a sobreviver a algum bear market? Sim. Ainda está vivo. Ainda está vivo. Não sei se vale a pena, mas pronto. Mas por isso é que eu estou a dizer que poderá fazer parte desse grupo que tu estás a definir, mas pá. Talvez seja demasiado para dizer. BSB. Sim. Se compra BSB também está sujeito. Pronto, é diria que sim, que é uma possibilidade. E como é que uma pessoa evita ser um arausto do fracasso, comprar estas moedas? Eu sei como é que é. Ou só o criptografé. E comprei tudo o que nós dissermos. E depois façam ao contrário. Ou isso. Pá, boa sorte. Acho que não há receitas mágicas. É um bocado por aí. Sorry, bro. Todos temos um arauto.
dentro de nós. Ah, mas há malta que atrai mais azar do que outra, é verdade. Que não aprende com os erros. Pronto, um bocado por aí, talvez. Não? Não sei. Tu não concordas? Sim, não sei. Pessoal, depende do pessoal que estamos a falar. Se for aquele pessoal que vem cá só mesmo para comprar baixo e vender alto, e depois comprar alto e vender baixo. Sim, ou aquele pessoal que é tipo... É do contra, estás a ver? Tipo, por mais que eles vejam gente a explicar-lhes as cenas, eles acham que são mais inteligentes que os outros. Bom, certo. Encontrar uma moeda, que aquela é que é. Isto aqui é que é. Isto vai ser a novidade. Vai revolucionar o IoT. Por acaso, o próximo bull market, amanhã quando vier, vai ser engraçado. Vai ser o bull market do AI. Vai ser com a iniciativa da inteligência artificial. Já não viste aí uma candaíca agora que é de anonimizar a blockchain Arkham, ou o que é que era? Estava alguém a chilar isso no canal, mas eles achavam que era uma moeda privada, mas não, o objetivo é exatamente o contrário. Pagas para tipo doxar pessoal. Pagas basicamente. Muito bom. Como é que é isso? Yeah. Não, é tipo, é uma eu depois mando-te o projeto. Ok. Mas pronto, sei, é mais um para não comprar. Está-se para não comprar. Por favor, não comprem. Para apenas olhar. Metade dos projetos, 99% dos projetos é só para olhar e comer pipocas. Era Arkham. Acho que eu ouvi falar disso. Alright, meus caros. E falando... de outras cenas, parece que XRP to the Moon. Compraram Ripple esta semana? Não. Venderam Ripple? Não, ainda não vendi. Mas contra a Bitcoin aquilo está muito mal, portanto. Exato. Então, o que interessa no final. Contra o que interessa, aquilo continua nas ruas da amargura, portanto. Não... True story, bro. Não vale a pena vender já. É isso mesmo. Não vale a pena vender já, ok. Já há quem diga que isto é o início do bull market. Não que tenha muito, mas por acaso tenho um bugzinho pequenino comprado já há imenso tempo. Exato, é como eu também tenho um mini bag. Pronto, na última semana a moeda subiu cerca de 50%, passando de 47 para 77 cêntimos. E porquê é que subiu, Riclas? Subiu porque supostamente houve uma decisão de um tribunal nos Estados Unidos a dizer que Ripple não é security no mercado secundário. Espera aí, supostamente, mas supostamente é houve decisão ou... Não. Não houve? Houve uma decisão preliminar de um juiz do consórcio de juízes que irá analisar o caso. Então não houve nada? Não. Não é bem, não houve nada. Já é uma decisão, ou seja, já é qualquer coisa. Mas não é a decisão final. Ok. Este pedido de análise foi feito pelas duas partes para ver se haveria lugar a uma decisão sumária por parte de apenas um juiz. Aquilo nos Estados Unidos, os processos têm que ter vários juízes a dar a sua sentença. Não é todos, mas este pelo menos tinha. Mas tens uma execução sumária que é a pedido das partes, pode haver a decisão só de um juiz para terminar o processo. Mas isto lá está do famoso processo da SEC com Ripple. Sim, da SEC com Ripple. Sim. E as duas partes pediram a execução sumária. Uhum. Mas as duas partes não estão contentes com esta decisão, portanto, não vai haver a execução sumária. Pois, eu diria que o Ripple está contente e a SEC não deve estar muito fixe. Não há de estar completamente contente, não é? Porque eles quando venderam era security, no mercado secundário que não é security. Foi isso que eu entendi, é isso? Não percebi. Ou seja, a Ripple quando vende XRP é considerado security, considerado um valor mobiliário. Quando são pessoas depois entre elas a vender umas às outras, já não é. Foi isso que eu percebi. Tem, sim, certo. Tem, é isso? E achas que a Ripple não está contente com essa decisão? Não, porque vão ter que pagar uma multa ainda... grande por não terem feito o registro da oferta inicial. Ok. Agora, obviamente estão contentes com o resto, mas não estão contentes com tudo. Acho que ainda vão lutar... Meia vitória, não é? Sim, aquilo foi uma meia vitória para os dois, mas se calhar com um pouco mais de doce para a Ripple do que para a SEC. De qualquer forma, faz com
que faria com que o XRP, no final de estar nas mãos do pessoal, fosse uma criptomoeda, não fosse um... Fosse um ativo e não fosse um... Fosse um ativo, sim. E não fosse... O que é que isto quer dizer para o resto das criptomoedas? Seria positivo, digo eu. Ah, dado que a SEC vai caso a caso, pode não querer dizer nada. Pelo menos... Epá, não deixa de ser uma marca. Exatamente. Um precedente, não é? Isso é. Mas, ou seja, de um momento para o outro, por exemplo, já não havia dúvida que a Ethereum já não é uma security. Não, porque depois lá está, tipo, há tantas especificidades, tipo, nos ICOs, como foram feitos, como não foram feitos, como é que foi vendido, como é que não foi, como é que é a rede, como é que... Eu percebo, mas, epá... Não sei se consegues, tipo, podes multar a XRP por ter sido uma security no início, por ter sido vendida como um valor mobiliário, mas neste momento... Uma exchange já pode voltar a listar porque já não é. Fiz esse revés. Porque já tem alguém que confirma que não é, por agora, sim. Até havia notícias que a Coinbase estava para voltar a listar. Certo. Pá, eu pelo menos já... Não é que eu seja seguidor de Ripple, não tenho Ripple, ao contrário de vocês. Não tenho shitcoins. Aliás, tenho outras shitcoins. Mas acho que é positivo. Pelo menos para o mercado no geral. Sim, muito altcoin que pampou e à conta deste ruling, porque era, por exemplo, daquelas altcoins que estavam listadas, no caso da Coinbase, como sendo securities, e que tiveram vendas em mercado secundário semelhantes. E então estão a assumir que uma decisão semelhante seria dada a essas altcoins. Uhum. Ok, muito fixe. Já agora, a juíza chama-se Analisa Torres. Achei engraçado o nome. Não é portuguesa, mas é Analisa Torres. Muito bem. Tem mais alguma coisa que queiram acrescentar? Ou passamos para... Ah, eu tenho. Tipo, a decisão parece-me muito estranha. Tipo, porque tens uma decisão que diz que a venda a investidores profissionais merece proteções por parte da SEC. Mas a venda em mercado secundário ou mercado a retalho já não. Os investidores a retalho já não precisam de proteções da SEC, aparentemente. Já não é uma security. Parece uma decisão bastante estranha. Se calhar a SEC está-se preocupada com os investidores. Nos institucionais, no sentido deles depois manipularem o mercado e isso, porque eles sabem que o retalho não vai lá, não é? Tipo... Mas repara, isto é uma interpretação de um juiz, não tem nada a ver com a interpretação da SEC. Sim. Aqui que houve, pelo que eu percebi, foi que o juiz decidiu que, após a venda inicial, a Ripple já não poderia ser considerada como uma parte interessada no token, ou como é que eles chamam aquilo? Há um dos testes do Huawei que diz que é uma organização de terceiros, uma coisa assim. Um valor mobiliário é um tipo de instrumento financeiro que representa um direito de propriedade numa entidade ou uma entidade corporativa. Sim, mas não é isso que eu quero dizer. Ah, faz-me algum sentido. Quando estamos a falar de mercado secundário, a Ripple pode ter Ripple, mas... Fedor, que achava esta merda, mas ele não está a prestar atenção. Desculpa, depois não, conta. Diz lá. É que eu sei que tu sabes isto, mas eu não... Mas diz. Qual é a parte do Huawei test? Como é que é? Profits from others, sim. Sim, e não é só from essa. The work of others. Mas aqui a outra é... Trabalho, o quê? Que é um investment contract in a common enterprise. Exatamente. Pronto. E então, basicamente, o juiz disse que... Pelo menos eu acho que é... Agora não tenho a certeza, mas se calhar é essa que o Fibrocas disse, que é... To be derived from the efforts of others. Ou seja, o juiz considerou que Ripple pode ser influenciada pelo trabalho da Ripple empresa para investidores profissionais. Certo. Mas decidiu que para os investidores a retalho já não existe essa dependência no trabalho da Ripple para definir a subida ou descida do preço do token. Parece-me extremamente estúpido. Sim, é um bocado estranho, no mínimo.
Mas, pá, por exemplo, eu acho que a melhor defesa que a Hilpa poderia ter mostrado era tipo o gráfico do XRP contra o Bitcoin, assim, tipo, ah, está a ver aqui a prova como nós não estamos a fazer nada para o preço subir. Está aqui a prova. Pronto. Está o caso resolvido. Tradicionalmente, pá, tudo o que tenha a possibilidade de ser afetado pelo esforço corporativo ou de indivíduos, a partir deles vão sempre considerar um security. Pois, mas um aqui aparentemente não consideram. Imagina, eles, tipo, segundo essas regras, até o Ethereum seria uma security. Portanto, sim. Certo. Por isso é que eu acho que é um bocado daquela de encolher os ombros e dizer, acho que é a regra que não está muito bem montada, porque tipo, pá, está desatualizada de alguma forma, alguma coisa deveria ser feita. A não ser que me definisses, pá, pronto, olha, pá, é tudo security, que é, também é uma solução. Porque tu, eu acho que a única forma de não teres uma security é se tiveres um produto acabado. Porque se não for um produto acabado, tipo, tens sempre esforço empresarial de alguma forma. Acho um bocado difícil fugir disso. Sim, ou não teres uma empresa por trás, não é? Certo. Mas mesmo, pode ser mesmo o esforço coletivo de Bitcoin. A partir do momento que existe empresa, a partir da security, a menos que o token seja distribuído de uma forma. O Monero, por exemplo, também. Sim. Não há fundação, não há. Há um grupo de indivíduos que faz uma cena. E mesmo pá, Zcash, é security ou não é security? No caso de Zcash. Aquilo foi distribuído por Proof of Work, mas 20% estão a ir para a fundação. Eu acho que uma taxa não representa uma security, não é? Estás a taxar alguma coisa que é, não é? É um bocado. Certo, eu diria mais que é se depende daquele grupo inicial. Como é que foi a distribuição? A distribuição inicial, não foi? Como é que foi feita? Não sei como é que foi feito, houve pre-mine, não houve pre-mine, não sei, nos Zcash. Não, aos 20%, 20% de taxa para um grupo. Mas não houve a pre-mine? Uma fundação. Nem, não. Nada, ok. Pensava que tinha havido. Proof of Work simplesmente tem 20% de taxa, ainda hoje em dia tem. Já. Yeah. E aí. Era para ser retirado e não foi, não é? Certo. Certo. Era para ser retirado ao fim dos anos e depois eles... Mas não, aí tens uma empresa por trás, sim. Mas é uma taxa. Eles não tinham todos a moeda distribuir. Mas tens uma empresa por trás, não é? Tens o esforço de outros ou aquela cena. Nesse caso, poderia ser, não é? Considerado. Sim, não me admirava se fosse considerado também com essa organização a receber fundos. Pelo menos essa organização está incentivada. Certo. A não ser que eles não façam nada. Se eles não fizerem nada, literalmente. Mas repara. Não fizerem nada em que sentido? O que eles fazem é vender. Mas houve uma coisa. Eu acho que a gente tem de perceber o que é que essa lei também. O que é que isso significa? Porque não fazer nada não é o que isso significa. Ou seja, tu podes fazer o que quiseres, desde que não promovas. Desde que não faças tipo. Se certo. Comprares isto, o preço aumenta. Ou seja, tu não fizeres esse tipo de promoção, pá, tu podes vender o teu produto na boia, à partida estás mais ou menos salvador. Eu acho que é um bocado, tem a ver com um bocado com o tipo de promoção que tu fazes à volta do teu pá, token, digamos assim. Se é um mecanismo de investimento, pá, estás um bocado. Pá, podes ter algum problema. Se é um bocadinho mais de. Pá, utilizes isto de alguma forma, pá, podes estar mais salvaguardado, não é visto tão diretamente como um mecanismo de investimento. Pá, no final do dia isso é tudo Ponzi, não é? Portanto, vamos que tivesse por número para cima para a direita. Temos cá todos para isso, mas pá, ok. Isto depois tens essa parte, mas também tens o outro lado, não é? Pá, mas isto dá para utilizar neste ecossistema para fazer isto e aquilo, não é? Portanto, pá. Tipo o Ethereum, não é? Pá, posso utilizar o Ethereum para comprar shitcoins, pronto, olha. É um use case. Posso utilizar isto para participar no casino, pronto, é um use case, não é? Mentar em NFTs. Certo? Outro casino. Pá, estou a brincar. Lá está o Ethereum. Certo. Neste momento, não é? Teve uma distribuição relativamente até tirando o pre-mine. O Ethereum começou como security, parece-me, e migrou para outra coisa. Migrou. Sim. Ah, foi distribuído. Mais ou menos, organicamente. Transmutou-se. E. Como os artigos todos que andam aí pela internet, vocês estão crentes que isto é o início do bull market ou é só mais um vai para cima e vai para baixo? O XRP? Não, o sinal costumava ser o Litecoin. Eu acredito que estamos no início de um bull market agora. Uhum. Quem é? Vai para cima e vai para baixo. Não é por causa desta artista em específico. Sim.
Acho que mais rápido era pelo ETF da BlackRock. Sim. Pela provável. É assim, eu posso me enganar. Não, é que estrutura. Tipo o timeline, desculpa, mas pelos bichos o timeline quase tipo encaixa bem com o halving. Tipo, há um prazo limite para a decisão. E isso seria tipo uns meses antes do halving, por isso era tipo... Quando é que é o halving? Ah pá, é volta menos um ano. Não sei quantos mil blocos. Mas... Acho que é maio. Maio, abril. É por aí. Mas não será, imagina, não será o ETF mais uma vez um... Pá, porque está tudo bem citado, em 2017 também estava tudo bem citado. Ai, vem os futuros. Falta 272 dias. Ah, não será mais um ano que eu depois de abril. Está tudo a bater 500 satisfações, depois quando vier o ETF, faz um ranking com o ETF. Por norma é isso que acontece. Portanto, já sabem. Uma coisa positiva, segundo a Glassnode.com, é que estamos em all-time high de endereços com mais de um Bitcoin. Muito bom. Neste momento já passa 1 milhão. É giro. E cada endereço é uma pessoa, portanto é 1 milhão de pessoas. Essa parte não é possível não ser confirmada, mas... Eu confirmo. Pá, infelizmente, não existe este valor para moneros. Também gostava de saber quantas pessoas é que têm mais de monero, mas... Já perguntaste para o admin da moneda? Não. É uma meme coin, já tinhas esquecido? É uma meme coin. Claro que não dá. Nem para isso dá. É uma merda. Por acaso, tinha curiosidade de saber este valor de Ethereum, mas eles têm o site em baixo. Ainda agora abri o site e diz que está indisponível. Mas em Bitcoin é giro. Quer dizer que, evidentemente, com o endereço de Bitcoin não representa uma pessoa, mas à partida há mais pessoas a ter mais do que um Bitcoin na... Uma carteira de endereços de um coinjoin qualquer que usa um Bitcoin para. É só para foder o gosto. Gigajogas. Mas é tão bom. Ou então é pessoal a abrir canais de Lightning com Bitcoin. É isso, certamente. Olha quem abriu o Binance. Ouvi dizer. Pois é. Binance. Já permite. Já experimentaram? Não tenho quanto. Quem é que daqui. Aliás. Quem é que daqui usa o Lightning há menos de um mês? Acho que já usamos todos, nós já usamos Lightning. Tipo, não, há menos de um mês. Ah, há menos de um mês, não. Olha, quando for à praia, agora em agosto, ao Algarve, sou capaz de usar o Lightning. Se tiver lá, eles chamam o Bamba Vá, Bamba Beach, Bamba Whatever. Lembra aquela merda que é do outro gajo? Ok. Ainda tenho lá saldo do ano passado, quando não gastei. E o gajo já não está a lembrar quanto é que é, vou dizer que é mais do que o que foi. Vou mostrar uma tradução que eu tenho enviado. Foi esta. Mas pelo que vi pelas notícias, pelo menos agora parece que está tudo entupido, que as taxas são bem caras, enfim. Ou seja, a Binance está a cobrar demais por um depósito de Lightning. E que não, demais, os levantamentos estão a fazer filinha de espera para sair, em vez de ser instantâneo. É uma emoção melhor. Mas... Como assim, pagas para depositar? Claro. Sim. Para o withdraw, não é naquela agora, para depositar, que atrasar. Desculpa, estou a falar para... Levantamentos. Levantamento, sim. Ok. Não, estava a achar muito estranho. Certo, a taxa de levantamento está cara e lenta. Mas está cara, tipo quanto? $7. Não, porra. Também não, caralho. Foi o que eu vi, mas foi no Telegram. Espera aí. Falo com alguém. Um gajo qualquer a dizer, Alguém disse, eu li aquilo. Não, está tipo a 3 cêntimos, acho eu. Pá, é uma diferença. Está caro. Esse gajo também queixam-se de 3 cêntimos, pô. O pessoal gosta muito de chorar. Muito. 3 cêntimos é justo. Vou partilhar a imagem convosco no Telegram. Queixam-se de tudo, pá. Entretanto... $7 é a taxa do BTC normal, puto. Sim, pois, mas estavam a dizer que era a mesma para Lightning. Eu, tipo, não. Isso já era mal demais. Pois, não, 3 cêntimos é aceitável. Vai fazer com que algum de vocês vá usar Lightning mais vezes? Não. Sim, podes começar a usar Lightning como usavas o SDT para mandar tipo de uma exchange para outra ou whatever. Não, parece-me um bocado mal. São valores pequenos. Aliás, qual é que é o máximo que podes estar com Lightning? Grandes é... Aliás, nem sei qual é o limite da Binance, mas há de ser bastante pequeno.
Se ele já tem problemas de filinha de espera com o sistema atual, se aumentassem os valores, então estavam sempre a esgotar a capacidade. Pois. Vocês conhecem a Simple Bitcoin Wallet? Não, que é isso? Ah, e para além, mas desculpa, Malman, antes de ir para aí, para além disso, parece que muitos dos pagamentos estavam a falhar porque a Binance não tem canais abertos com grande parte da rede, ou com uma parte da rede. Até tem tipo um canal aberto com a wallet of Satoshi. Um canal cheio. Pois é, alguém que trate disso. Se não conhecem a Simple Bitcoin Wallet, é uma Bitcoin, é uma carteira de Bitcoin, como diz o nome, e pelos vistos é simples, e eles vão deixar de suportar a Lightning. Obrigado e bom dia. Razões, dizem que não têm tempos nem recursos para acompanhar o desenvolvimento de Lightning, Lightning a ter um uso significativo nos próximos anos. Não creem que valha a pena o trabalho que estão a ter para se manterem atualizados com o protocolo, que, pá, parecendo que não, ainda é um protocolo em desenvolvimento. É um bocado isso que eu ia dizer, quer dizer, Bitcoin obviamente está ossificado, é fácil de ser compatível. Agora Lightning está sempre a mudar 2 em 2 meses ou 3 em 3 meses, óbvio que vai dar mais trabalho. Para além de que essa carteira é só um gajo, é one man show, yeah, ok, o gajo não tem tempo para manter a carteira, sure. Ah, mas pronto, sim. Entretanto, o que é que dirias que continua a ser mais fixe para Lightning? Phoenix? Olha, Phoenix agora teve um lançamento brutal. Acho que a gente não falou a semana passada. Quer dizer, não falámos porque eu não estava aqui. A Phoenix teve um lançamento brutal agora. Estão a testar um novo update ao Lightning chamado Splicing, em que tu basicamente podes ter só um canal na tua carteira e esse canal vai aumentando ou diminuindo consoante o teu saldo ou a tua necessidade de gastar saldo. E não deixas de ter vários canais, ou necessidade de ter vários canais para receber um montante grande ou maior. É mais fácil de receberes de on-chain e de enviares para on-chain. Passa okay. Tudo por um mesmo canal, deixas de depender de swap providers, que eram sempre third parties em que tinhas que confiar que não te roubavam os fundos. Em que mandavas fundos Lightning para eles mandarem fundos on-chain para ti. Pronto. Ou seja, neste momento agora dá para aumentares o canal com uma transação on-chain direto ou diminuís o canal com uma transação on-chain direto. O mesmo canal. Sempre seja o mesmo canal, sim. Mas estavas a dizer que ele também fazia tipo auto-rebalance? Dizer. Sim, é o que eu estou a dizer. Imagina, tens um canal de 0.01. Yeah. E se tu quiseres mandar para lá 0.1... mandas a transação on-chain para a carteira e aumenta o canal para 0.1 yeah. On the fly. Ou seja, em vez de ficares com um canal de 0.1 mais outro canal de 0.01, fica tudo no mesmo canal com 0.1. Yeah. Ele tipo só que neste... e abre outro. Sim, mas neste momento ele também é uma deficiência que é sempre que tu retiras fundos do canal, estás a criar uma transação on-chain. Era isso que eu ia perguntar. Ou seja, a carteira faz com que o saldo on-chain e o saldo off-chain esteja no mesmo sítio. É, basicamente isso, sim. Sim, sim. Okay, não há saldo on-chain. Sim, sim, sim. Não, ou seja, aquilo há de ser uma multisig, tens sempre a chave dela, faz uma transação quando é preciso on-chain e que volta vai balanceando o canal. Eles descobrirem a melhor heurística para tu poderes ter o canal aberto com capacidade suficiente para ser útil e não estar sempre a gastar fundos do canal quando faz um splice out. Gastar fundos num canal on-chain é mais caro que uma transação normal. Depende da transação normal, mas sim, pode ser. Ah, são trade-offs. É um gasto de uma transação multisig, sim. Exatamente. Mas fiquei interessado em experimentar. Tens que pedir acesso se quiseres testar, etc. Mas é uma não posso compilar a minha própria carteira, visto que eles são open source? Não tenho a certeza, eu diria que sim, mas não tenho a certeza se esta versão está open. Não fui ver, simplesmente não fui ver. Okay. Queria sim, porque realmente eles são open source. Uhum. Muito bueno. Kiko, quando é que foi a última vez que fizeste uma Atomic Swap? Uma Atomic Swap?
Nunca. Não, já fiz. Estás a dizer de Monero para BTC? Whatever. Eu ainda não fiz, foi aquelas de Monero para Ethereum. De BTC já fiz. Ok. Fiz aquelas Unstoppable Swaps, lá o que é que era. Swaps, sim. Quando apareceu para testar, ainda era no CLI. Uhum. Já existe Graphical Interface? Acho que existe um site que, no fundo, trabalha com aquilo por trás. Ok. É que um dos problemas dos Atomic Swaps, para quem não sabe, Atomic Swap é uma forma de fazer uma troca entre duas pessoas sem necessidade de confiar-se uma na outra. Os Atomic Swaps que eu tenho visto ainda é tudo à base de CLI, de console. Que é um bocadinho chato para usar a interface, mas pá, é o início, não deixa de ser interessante. E já começa a haver uns mercados interessantes a trabalhar em cima disto. Estive há bocado a pesquisar o basicswapdex.com, que é um desses sites de Atomic Swaps, que além de Bitcoin e Monero, tem Bitcoin, Monero, Dash, Litecoin, Firo, PFX e Partículo, que nem sei o que é isto. Mas pronto, já começa a ter mais pares, além de ser só Bitcoin e Monero. E como o Kiko estava a dizer, a partir da Bitcoin e Ethereum também está aí a virar da esquina. Sim, não, o Ethereum já está live na mainnet. E não tem é pouca gente a correr o porque aquilo tem tipo como é que se diz, uma rede P2P própria, para os pares se encontrarem, não é? Para a malta que tem Monero ou Ethereum e quer trocar, liga-se, tipo como aos torrents, não é? Liga-se a um P2P para partilhar os pares, não é? E para tentares encontrar uma ordem que satisfaça a tua procura, não é? Uhum. Porque, pá, lá está, isto tem uma limitação para Monero, que normalmente o outro par é que tem que criar isso era uma das coisas que estava aqui no artigo, que parece que eles estão a conseguir dar a volta a essa limitação. Então, tu vais conseguir comprar como vender Monero. Bom. Sem necessitar só de como é que era? Só Bitcoin é que conseguia meter a ordem. Criar a ordem ou o Ethereum. Exatamente. Que no fundo tens de criar tipo um smart contract e Monero. Exatamente. Não tinha o scripting necessário. Parece que estão a dar a volta a isso. Vai ser possível criar transações a partir do lado de Monero, que é o que é interessante. E além disso, outra coisa interessante que eu vi é que em Bitcoin Cash eles fizeram uma implementação diferente da de Bitcoin, porque ao que parece Bitcoin Cash tem outras funções que o Bitcoin não tem, que é o CSFS, Full Text TX Introspection e Covenants. Diz-vos alguma coisa? A mim não me diz nada. Covenants diz-me. Ok. Mas é uma tecnologia que está a ser testada também a proposta no Bitcoin, mas não está nada ativo. Já está implementado no Bitcoin Cash, pelos vistos, e faz com que as transações de Atomic Swaps fiquem 50% mais pequenas. Cerca de, dependendo da operação. O que é giro, traz novas funcionalidades ao protocolo. Pronto, Atomic Swaps é isto. Daqui podemos ir para... foi detido mais um ex-CEO. Parece que o ex-CEO do Celsius, Alex Mashinsky. Ah, yeah. True. Foi detido. Finalmente. Um bocado escandaloso, não é? Era esquisito não ter sido. O Celsius era uma plataforma que prometia rendimentos brutais, que parece que foi à falência há uns tempos. Ainda não tinha sido ninguém acusado de nada. Parece que foi esta semana a ter um Alex para interrogatório. E acho que já chegaram a um entendimento em que a Celsius vai ter que devolver, porque é procura nos apontamentos, não sei onde é que aponta isso. 4.7 mil milhões de dólares a algumas empresas que foram lesadas. E pronto, é um bocadinho à volta disso. Vocês acompanharam a notícia? Eu acompanhei em direto na CMTV. Pois, eu por momentos pensei que estavas a perguntar se acompanhei isso, mas isso ia ser preso. Sim. Só o Rui Rio mesmo. Já. Yeah. O Rui Rio, e acompanhamos todos.
Não, por acaso tem direito. Pronto, é isto. Não tenho aqui mais a acrescentar. Nenhum de nós tem muito mais a acrescentar. Já falámos isto há tempos. Acho que podes falar também da Mutiny Wallet. Não meteste aí ou não viste nada sobre não isso? Não vi. Não sei o que é. A Mutiny Wallet é uma wallet de Lightning. Aliás, eu mandei-te um tweet no Signal. A Mutiny Wallet é uma wallet de Lightning que uns gajos estão a fazer, que é browser-based. Ok, já me lembro. E então está a ter grande backlash porque há 3, 4 anos ou mais que a malta anda a fugir das wallets browser-based, pelo menos com possibilidade de recuperar chaves de segurança ou chaves de backup, porque é um problema de segurança. E estes gajos foram fazer uma wallet de Lightning completamente no browser com todas as features. E uma das pessoas que foi apontar os problemas foi o Fluffy Pony, que disse que teve bem problemas desses com o MyMonero. Sim, o MyMonero era uma wallet based on browser não, era um site, pronto, era um site que fazia de carteira e que eles não tinham acesso às chaves. O problema é que há muito phishing. Só dava conta e ia para outro site qualquer que não era o MyMonero. Acontece. Exatamente. Mas mesmo assim, pá, compreenda o problema que o pessoal está a ter. Também não sou a favor de carteiras em sites. É sempre de evitar. Mas é possível pegar nessa carteira e fazer um plugin de um browser, não? Uma espécie de MetaMask. Sim, uma extensão. Não deve ser, sim, deve ser possível. Pá, se já fizeste o site, fazer uma extensão é só mais um passo à partida. Sim, e continua a ter os seus problemas, não é? De ser web-based, não é? Ou não é web-based, mas é browser-based. E pronto, pá, e as pessoas em geral não têm assim muito cuidado e há muitos problemas, não é? Inclusive com a MetaMask e outras. Pá, também scams, phishing, whatever. Só clica em links e dá permissões, whatever. Cede a contratos. Pá, claro, mas assim não. Mas já não é tão. Mas é, um problema das web-based wallets é isto, não é? Tipo, a internet está ali, tipo, é fácil clicar, não é? É por isso que, opa, eu, por exemplo, tenho um browser, o browser que eu uso no dia a dia não tem a MetaMask, a MetaMask está noutro. Ou pelo menos se tiver lá a MetaMask é só tipo uma hot wallet, não tenho lá as cenas, não é? Pá, porque sei que qual o risco, eu tenho cuidado, mas mesmo assim, não é? É fácil. Clicar no sítio errado. Pode acontecer a qualquer um. Ah, mas não existindo ainda uma extensão de Lightning para o browser, que acho que não existe, mesmo que algum de vocês conheça, ou se um dos nossos queridos ouvintes conhecerem, nos quiserem informar, estejam à vontade, parecia-me um passo extra criar. Já que criaram a wallet no browser, era só mais um passo. E é útil. Mas já é útil. Para Monero, tenho a dizer que neste momento dava-me bem de jeito que existisse uma extensão. Não propriamente para um uso dia-a-dia, mas dava-me jeito de ter uma extensão para um site. Para conseguir implementar, criar um site que eu usasse. Portanto, sou a favor que andem com isso para a frente. Se bem que não tem nada a ver com o currículo disso. Só eu especular que é possível fazer. Para Monero é possível. Para Lightning não sei, mas também deve ser. Não estou a ver grande impedimento para... Eu também não. Para ser uma extensão. Há de ser semelhante. Meus caros, estão-nos a ouvir, deixem-nos ouvir, parem agora e vão criar cenas. Vão criando-nos uma wallet para Monero, uma extensão. E façam isso open source, nós agradecemos. Muito bem, meus caros. E mais cenas. Tem ideia de algum evento que vai acontecer nos próximos tempos? Cripto. Por acaso, não fui ver cenas. Além do João. Em setembro vai ver o Crypto Café, não? Sim, além do setembro vai ver o Crypto Café. Brutal. É. E querido ao Crypto Café. Tu vais ao Crypto Café? Eu? Ninguém diz nada. Eu estou a falar claro. Para tu, estou a falar claro. Para toda a gente. Vamos todos ao Crypto Café. O que tu tens de dizer é: nós vamos ao Crypto Café e tu vais? Exatamente. Contamos com a tua presença. Contamos com a tua presença. Mete aí no teu calendário, na tua agenda, dia 15 de setembro. Não, para aí. Dia 15 de setembro, podes ir logo no dia da festa de software livre e no dia 16 de setembro, no mesmo sítio, na Universidade de Aveiro, vai estar a Crypto Café.
Claro que é melhor irem com antecedência. Sim. Bom, aos 3 dias. Sim, reservem já os vossos bilhetes. Reservem os vossos bilhetes que são à borla, mas reservem. E é isso. Por esta semana acho que estamos fixe. Não se esqueçam de meter o gosto. Até para a semana. Até para a semana. Um abraço. E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter, em CryptoCafé.pt, e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana.